Oi, pessoal. É ótimo estar mais uma vez com vocês. Então, vocês ficaram sabendo do porta-aviões da Arasaka aqui em Night City? O nome dele é Kojira, baleia em japonês. Pelo jeito, a Corp viu que não estava segura em águas japonesas. Lá não fogem, mas aqui... O pessoal todo vai fugir desse cu que gira. Eu faço essa parada aí. Mas na real, é uma coisa bem inteligente. Vai ser loading. Que vai entendeu? Reagir. É bem possível que a Meyer jogue um beijo... Beleza. Continuo exatamente de onde eu parei. A chamba Prodex. Só isso? Eu vi, quero lembrar. Opa. Ai. Matte. Otsutsui. Ah. Caralho, velho. Eu vou morrer. Sai daí. Pô, eu ia morrer atropelado. Ué, como é que eu dirijo? A moto não dirige, pô. Que merda é essa? Não dirige, não. Vamos ver na cidade. Oi? Chegaste hace poco? Chegaste com o papo? Tá bom. Ixi, maluco de roupão. E aí, irmão? Beleza? Gente, ué? Mas você não é... Mr. Stein. Ele desceu ali e apareceu aqui agora? Olá! Olá! Acabou de descer ali. Foi maluco. Infestação de rato no meu quarteirão. Quem nunca, né? Uhum. Enfim, esses ratos são, na verdade, humanos. Garras de tigre. O pior deles é uma tal de Taki Kenmuchi. Faz um favor pro seu canal aqui e neutraliza o rabo dela. Pode ser? Mandei um resumo. Tá bom. Aqui. Essa parada aqui. Ai, ai. Caralho, tem arame farpado no.
que é aquela parada ali? Já fechamos, tá? Como assim? Oh, não pode estar fechado. E como é que eu entro aí? Deixa eu entrar aí. Ah, já não li a mensagem. Vai pro bar da Lizzie à noite. E como dá horário? Mapa, criação, diário. Eu vi quando lembrar novamente que os Edinhos já mudaram de mãos entre mim e os parceiros estimados. Já respondi, maluco. Quero saber como que... Por exemplo, aqui... Criei alguma coisa, sei lá o que que eu criei. Ah, posso fazer melhoria. Cara, é complexo a parada, hein? Eu quero saber. Ah, tá. As missões estão aqui. Secundárias, né? Isso aqui é secundária.
Trabalho secundário, trabalho secundário, ok. Tem essa, será? Tá, entendi. É que eu passo o tempo. Você não tá relax, delícia? Que tal uma neurodança da porra? Beleza, tô dentro. Regras da casa. Qualquer gravação não autorizada terá consequências graves. Sem drogas, sem apalpar. Se alguém chamar a atenção, nem chega perto. Procura no catálogo, pede um ND e vai pra sua cabine. Ouviu, meu bem? Eu pareço ter tanta grana assim? Tipo, sei lá. A porta tá aberta. Divirta-se, meu bem. Boas-vindas ao Lizzie. Oxi. E esse rostinho bonito aí, hein? Opa, e aí? Onde tá? Chupa minha xereca. Da onde? Que? Da onde ela sacou a garrafa, irmão? E esse rostinho bonito aí, hein? Chupa minha xereca. O quê? Opa. Não dá pra passar aqui. Pega aí. Ou algo mais picante, ela consegue. As mina com os tacap aqui, tia. Tá bom? A próxima vez que tu me fuder. Qual foi a última vez que eu te pedi? Fala aí. É sério. Tá certo. Passou por dentro. Opa. Quer alguma coisa? O que tem no cardápio? Levantar. Vou seguir meu rumo. Vai falar alguma coisa? O que vocês servem aqui? Olha, posso beber. O que é a diferença? Filtros. Não muda nada aqui. Que é isso? Aplica o estado de aumento em vigor 10%. A porcentagem é tudo igual, caralho. Água sem gás. Malucaquinho de menta. Tô procurando a Evelyn Parker. Ela tá por aqui? Quem quer saber?
porra, só responde a pergunta. Você tá meio tenso, Chumba. Entra numa cabine, dá uma relaxada aí. Dá uma espairecida, relaxa e volta aqui quando melhorar o seu humor. Aí eu te sirvo um drink. Calma, Chumba. Mateo. Ele é o meu convidado. Oi? Quem és tu? Evelyn Parker. Oh, ah, tu é Evelyn. Eu sabia que era você na hora que apareceu na porta. Tomar, né? Sentes, a única tequila que eu bebo. E como é que tu sabe disso? Gosto de saber de tudo das pessoas com quem eu trabalho. Ou talvez eu tenha dado sorte. Por que aqui? Algum motivo específico? Na verdade, o lugar não parece ser bem a sua cara. Vou tomar como um elogio. Vem, eu sei de um lugar que dá pra conversar na surdina longe de gente escrota. Você é o escroto, bobão. Se alguém perguntar, eu não tô aqui. Tem nada de errado. Sério? Por que você não me fala a verdade? Acabei de falar. Oxe, que susto, véi. E aí? O Dex falou demais de você. Te chamou de profissional, eficaz e bem leal. Ele não te encheu o saco, né? Tô esperando. Tá cagando porque o Dex acha. Tu tá cagando pro que o Dex acha. A gente sabe disso. Tem algum problema com elogios? Não. Só acho que bajulação é muito baixo pra você. Né? Talvez o Dex seja muito baixo pra você. Se conhecem há muito tempo? Acabei de começar a trabalhar com ele, na real. Fiquei sabendo que existem dois tipos de canal. Aqueles com equipes estáveis de contrato longo e rédea curta. Valorizam lealdade e previsibilidade acima de tudo. E tem outro tipo. Que é a laia do Dex. Ué, você tem que terminar isso. Caça talentos. Como é que se concentra? Eles não confiam em ninguém. Só em uma coisa. Na própria intuição. Apostam no potencial. Mas quando eles perdem essa aposta, é o último erro deles. Espero que a intuição do Dex tenha ajudado ele nesse caso. Vamos ao que interessa. O que você tem pra mim? Seu alvo... Eu acho que você sabe quem é. Helic, do tipo salve a sua alma. A tecnologia do programa é de ponta, na real. A gente tá se metendo com a Arasaka, planejando uma invasão perigosa e arriscada pra caralho. A Arasaka investiu bilhões na tecnologia de transferência de personalidade, mas eu só quero os dados nele. O chip tá escondido no hotel Compaq Plaza. Já foi lá? Imagina, eu nunca rodei muito por aquelas bandas. Que pena. A comida que servem é deliciosa. O cozinheiro deve ter feito pacto com o diabo. Então, onde esse chip tá escondido, afinal? Numa suíte do último andar. Quem tá hospedado no quarto é o Yorinobu Arasaka. O Yorinobu Arasaka? Ele tá na cidade? Você não lê os grita-anúncios? A mídia mostrava o tempo todo a vinda do Yori pra Night City. Aparecia sempre. Yorinobu Arasaka. Enfim, aparecia.
Aparentemente, ele é o herdeiro do Império Arasaka. O único filho vivo do Saburo Arasaka. Ué, então o Arasaka filho quer assumir o reinado enquanto tá em Night City? Meia dúzia de gente em Night City sabe o que os Arasakas estão pretendendo. E você tá falando que é uma delas? Peixe grande que nem o Yorinobu tem um exército no bolso. O hotel deve ser uma fortaleza, além disso. O Yorinobu não tem nenhum guarda-costas. Nenhum sequer. Se livrou deles há muito tempo. Sério? E por quê? Você sabe o que dizem da inteligência da Arasaka? Você espirra na Night City e cai uma flor de cerejeira em Tóquio. O Yorinobu estava convencido que a segurança da Arasaka conta tudo em detalhes pro pai dele. Olha, se você tem algum truque na manga, essa é a hora de mostrar. Escuta só, você vai pirar o cabeção. Recentemente, o Yorinobu roubou o chip de um laboratório da Arasaka. Fechou um negócio com a Netwatch. Tá querendo vender pra eles. Já sacou o meu truque ou eu ainda tenho que explicar pra você? E o que que o Yorinobu ganha com isso tudo? Não importa. Você se concentra no biochip. O que os vigilantes e protetores do ciberespaço poderiam oferecer? Informações dos inimigos? A essa altura não importa. Porque você vai garantir que a transação nunca aconteça e que eu fique com o chip. Peraí, a Netwatch, que é neutra, tá metida nisso? A Netwatch faz a segurança de todas as empresas. E coleta edinhos aos milhões por isso. Edinhos é foda, mas o nome desse dinheiro é muito engraçado. E ninguém é santo nessa porra. Edinhos. Pra ganhar, tem que apostar tudo. Então nada de segurança da Arasaka no dispositivo, porque o Yorinobu pegou na surdina. Onde é que ele tá escondendo isso? Mais provável de estar em um recipiente especializado. Um que simule um ambiente neural orgânico. Por fora deve parecer uma pasta. E a pasta? Vai descobrir rapidinho. Considerando que a fofoca dos Arasaka já tenha chegado ao fim. O que mais você sabe do Yorinobu? Bastante, na verdade. Ele estudou finanças e biotecnologia em Tóquio. Na real, ele nem deve ter tido muita escolha parando pra pensar. O Saburo tava em cima dele pra ele ser o sucessor. Aí, do nada, o Yorinobu se mandou pra seguir a própria vida. Cortou relações com a corporação por anos. Resumindo, apesar da ovelha negra ter voltado, aquele gostinho amargo ficou. Mas esse é só um lado dele. Tem outro. Todo cara esperto mim, que sempre seguiu o próprio caminho e que tem os próprios planos corporativos. Ele deve ser só mais um corpo bosta, como a maioria deles. Já imaginou como deve ser a vida do filho de um imperador? Você tem tudo, mas ao mesmo tempo é ninguém, nada. Pelo menos enquanto for a sombra do Saburo Arasaka. Saburo. Dá pra entender. É uma vulnerabilidade que eu entendo muito bem. E uma que dá pra explorar bastante. Mais uma coisa. Os dados no chip. O que tem neles? Totalmente irrelevante. A gente tá falando de dados que o Yorinobu roubou da Arasaka. Não só isso. Ele quer passar adiante pra Netwatch. Pra mim, é bem relevante. Escuta aqui, Vi. O Helic é problema meu. O seu é receber o pagamento. Só faz o seu trabalho, que aí eu deixo sua conta bancária bem gordinha. Tá, e agora? Agora vem a melhor parte. Vem comigo. Trouxe uma coisa. Vai te ajudar no plano. Uma neurodança no Compaq Plaza. E como é que uma neurodança vai ajudar? Eu quero coisa concreta, não emoção. Acha que ND é só pra bater uma bronha maneira vendo uns peitinhos virtuais? Sei lá. Claro que não. É que
É uma ferramenta útil para captar e analisar detalhes além da percepção humana que, mesmo quando aumentada, não convence. É disso que você precisa. O que tem gravado? Entendeu? A suíte do Yorinobu. Seu glorioso interior. Você vai ter que achar o Helix sozinho. Espero ter conseguido informação suficiente para facilitar isso. Peraí, quer dizer que você gravou isso? Uhum. Implante de gravação de ND. Algum problema? Esse aí deve ser o AP do Yorinobu na fita. Ou seja, você entrou lá. Vocês se conhecem? Como acha que eu consegui isso? Conheço ele muito bem até, na verdade. A gente tem um esquema bem restrito que funciona pra nós dois, eu acho. Vamos ver essa neurodança. A Juri vai ajudar. Ela também é das Mox. O quê? Eu conheço ela anos. Não sei, não. Acho que é essa semana. Vê, isso aqui é importante. A Juri já me ajudou várias vezes. Tá sempre comigo. Eu confio nela. Mas ela é uma Mox. E com certeza não é membro da sua equipe. Lembra disso. Então você vai se comportar na tranquilidade com essa boquinha fechada. Relaxa. Okay. Acredite ou não, eu tô por dentro das táticas. Na vida e nos trampos. Agora sim. Prontinho. Esse eu vi. Ele veio ver uma ND. E vê, essa é a Juri. A melhor editora de neurodança que eu conheço. Já chega disso. Assim eu vou vomitar. E aí, Juri? Compilei a sua ND, Evelyn. O que acha? Vai servir? Ainda é bem bruta, mas é. Acho que resolve. O V tem que mergulhar com tudo. É isso que importa. Então tá, beleza. Vamos calibrar pra ele. Para de passar por mim. Já passei por coisa pior. Olha, tinha que ver os pornôs da rua Dig Dig que a gente tem que mexer às vezes. Então a gente larga o V lá pra dar uma olhadinha e conferir, né? O que tu acha, V? Neurodança muito bruta. Já experimentou antes? Porra, já perdi o cabaço de ND, mas bruta? Essa aí é nova pra mim. Tranquilo. Eu explico tudo. É mais fácil do que parece. Então, senta e relaxa, que a gente cuida do resto. Sentar aqui. Primeiro, eu vou criar o seu perfil sensorial. Porra de perfil é esse? É um modelo das suas respostas e percepções emocionais. Tem que ajustar isso quando é ND bruta pra não sobrecarregar. Se não ajustar, você vai passar mal assim que entrar. Pode até vomitar como se estivesse num ambiente virtual meio fuleiro. Tá, e no máximo... As sinapses vão fritar igual ovo na frigideira. Mas a gente não vai deixar isso acontecer. Não. Tá, vambora. Só me diz que não vai doer. Relaxa. Desta vez não vai doer. Então, não se mexe e olha pra mim. Eu vou rodar a análise. Talvez você sinta uma cosquinha. Tá, agora a gente prepara a óptica e os outros sinais sensoriais. Se liga nessas duas telas. Pensa que tá no oculista. Eu vou ter que fazer essa calibragem pra dança toda vez? De repente não, mas vale a pena esperar. Aguenta mais 2 minutinhos que tu vai ver o que a análise da ND faz de verdade. Mais 1 segundo. Tenho que ativar os limitadores de turbo. Limitadores de turbo. Beleza. Tudo pronto. Vamos ver o seu perfil primeiro. Vou passar uma ND de amostra. Tenta usar ela pra ver como é o editor. Então vamos ver. O que dá pra gente...
Ele não pode usar a minha gravação. Pra que perder esse tempo? Então a gente não se arrisca. Bom, não vai demorar nada. Arranjei uma coisinha. Vai servir direitinho. Manda ver. Vamos? Uhum. Deixa eu te passar a versão adaptada pra você se achar direito. E aí vamos pro modo de edição. Mergulhando em 3, 2... O plano é simples, nada estranho, nada criativo. Você entra, pega o dinheiro, dá o fora e vendemos ND pros doidões tarados lá do estúdio. Beleza, fechou. Helena, tudo no máximo. Eles vão ver nosso pico de adrenalina e vão cair em cima. Tá, agora vai lá. Aê, todo mundo pro chão. Quero ver geral beijando o piso. A grana, agora. Puta que pariu, vou te meter o fio terra fatal. Relaxa, porra. Fio terra fatal. A grana, vai, senão vou te meter o fio terra fatal. Respira, com calma. Você tá com um pico de adrenalina e cortisol, mas o programa ativou os bloqueadores de hormônio. Não aconteceu nada não, tá tudo bem. Caralho, foi intenso. Dava pra sentir a excitação do cara. Dor, estresse, esperança, misturado com alguma coisa. Uhum. O mano deve ter dado um grau antes. Vai ficar tudo bem. Tá tudo certo. Vamos mudar pro modo de edição. Vou desconectar a matriz do gravador da ND. Vai poder andar livremente. A cena é toda sua. Controle total da câmera no modo de análise. Pode aproximar e afastar a imagem e o que mais você quiser. Pensa que é seu próprio parquinho. Então, no modo de análise, você controla a reprodução, podendo até pausar quando quiser. Agora você acessa o console para despausar. Testa aí. O plano é simples, nada estranho, nada criativo. Você entra, pega o dinheiro, dá o fora e vendemos ND pros doidões tarados lá do estúdio. Beleza, fechou. Irado pra caralho, né? E não é só isso, dá pra acelerar e até voltar. Como você quiser. Testa aí, rebobina, volta pro começo. Beleza. Agora tenta avançar um pouco. O plano é simples. Nada estranho, nada criativo. Você entra, pega o dinheiro, dá o fora e vendemos ND pros doidões tarados lá do estúdio. Beleza. Você também pode voltar à gravação. Isso vai te levar bem pro começo. Tenta aí. Agora que fica divertido. É por causa dessa parte que você tá aqui. No modo de análise, dá pra ver e até escanear detalhes do lugar registrados pela gravação da ND. Agora, foca no calor. Na arma que esse vagabundo pega do amigo dele no começo. Agora examina ela. O plano é simples, nada estranho, nada criativo. Você entra, pega o dinheiro, dá o fora e vendemos ND pros doidões tarados lá do estúdio. Beleza, fechou. E lembra, tudo no máximo. Eles vão ver nosso pico de adrenalina e vão cair em cima. Tá, agora vai lá. Tá, bem aí. Tá, como que eu analiso? Mas não consigo fazer nada. Ah, tá, não, tem que fechar. Excelente. Ah, tá, entendi. Vamos continuar. Cuidado agora. No modo de análise, você pode detectar os barulhos e as conversas do fundo se o gravador estiver perto. Essa tecnologia grava tudinho, cada detalhe. Até os sons que o gravador nem detectou na hora. Pra ver as fontes dos sinais sensoriais gravados, troca pra camada de áudio no editor. Tenta fazer isso agora. Tá, beleza. Agora você deve ver várias assinaturas sonoras na loja.
Escolhe uma e analisa. Tá, porra, vai lá, ovinho do caralho! Vai repor a prateleira, eu fico no caixa. Ah, vai chupar um pau mole, vai. E aí, o que me diz? Inacreditável. Na moral, parece que eu tô na cena mesmo. É assim que os implantes de gravação de ND funcionam. Eles pegam tudo. Todos os elementos do lugar. E aí um editor dá uma ajustada no que quiser. Brinca aí com o som. Explora um pouco. A gente continua quando você cansar. Vai repor a prateleira. Eu fico no caixa. Ah, vai chupar um pau mole, vai. Hoje tem desconto em dois sabores. Aê, todo mundo pro chão! Quero ver geral beijando! Às vezes você pode analisar camadas extras na bruta. Alguma coisa que o gravador pegou. Tipo o quê? A Evelyn tem óptica Kiroshi, que pega infravermelho. Ou seja, você consegue fazer leituras de calor das gravações dela. Que foda. Agora a gente espera o cara esmurrar um doidão no balcão. Do piso! A gra... Dá pra escanear a gente também. Chega perto daquela mina ferida ali e dá uma escaneada. Beleza, vamos lá. Avança pra parte onde nosso artista leva uma injeção de chumbo. Agora! Puta que pariu, vou te meter o fio dela, não! Viu só? O cara se fodeu e nem viu de onde tomou. Se liga, tá chegando a minha parte favorita da brincadeira. Tá vendo aquilo piscando ali em cima na entrada? Câmera de segurança. Onde? Deve ter pego o atirador. Você já vai ver. A câmera manda pra tela atrás do atendente. Volta pra onde a tela pega o campo de visão do garoto e escaneia. Dele atirou nele. Deve ter planejado tudo desde o começo. A CND deve custar uma grana fodida no mercado negro. Esses malucos de ND pagam uma grana fodida por morte real. Enfim, quando você cansar, é só sair. Próprio Chumba. Demais, né? Pena que a maioria das NDs que a gente faz aqui é só pros caras descabelarem o palhaço. E aí, vamos botar a mão na massa e ver tua gravação? Sei lá, eu... Vamos dar uma pausa. Ainda me sinto aquele guri quando... É, acho que chega. Vi, não dá tempo. Se recompõe, por favor. Tá. Tá bom. Continua. Só preciso que a T-Bug se conecte. Epa, peraí, quem? Uma trilha da minha equipe, perita em segurança. Ela vai me dizer o que procurar enquanto a gente analisa. De boa, né? Na verdade, tem treta. Não foi o nosso combinado, Evelyn. Relaxa, Juri. Vai ficar tudo bem. Você não sabe o risco fodido que tô correndo por te colocar aqui dentro. No que eu tô me metendo por mexer com essa coisa. Tá todo mundo se arriscando aqui. É o trampo. Ou a T-Bug entra na jogada, ou eu tô fora dessa. Juri, qual é? Tá bom, caralho. Chama ela. Vamos terminar logo com isso. Vamos ligar pra T-Bug. Fala, Vê. O que tá pegando? Aí, Bug, se liga. Escolhi uma gravação foda no Compaq Plaza. Uma neurodança. Compaq? Não me surpreende. Tem alguém aí com você? A Juri e a Evelyn. Elas estão comigo. Estão me ajudando a fazer essa ND. Entendi. Vai me dizer do que se trata ou não? Escuta, eu preciso da sua ajuda.
Nem sei o que procurar quando eu entrar. Tá bom, deixa eu tentar te guiar. Tô entrando no seu sistema. Ok, você tem que me dar acesso. Vou abrir a porta 1779. Protocolo seguro. Beleza, vou entrar. Você deve receber meu pedido... agora. Beleza, tá pronta? Um segundinho. Beleza, conexão certinha. Agora um cai rapidinho e... podemos ir. Vamos dançar. Manda ver, Yuri. Tá bom, entendi porra nenhuma. Mentira, entendi sim. Tá bom, V, presta atenção. Você tem que achar onde o Yorinobu esconde o Relic. Nossa, essa manga chupava até o caroço. E aí, tá vendo? A Evelyn sentiu... sentiu medo. E acho que ela se recompôs bem rápido. Eu disse não. Eles vão querer a minha cabeça por isso. Então, você vai morrer por boa causa. Mas eu... Fica... Tô ouvindo um drone. Ventilação ou resfriamento? Deve ser dos servidores. As geringonças aqui têm que ficar alinhadas. Uhum. Boa tarde, eu termino. Termino logo. Escuta essa conversa, V. Pode ser algo bem importante. Esse programa ainda está na fase de teste. Não dá pra colocar no mercado ainda. Veremos cedo ou tarde. Fala com seu pai. Ele tá muito ligado nesse projeto. Certamente pode te explicar os riscos envolvidos. Meu pai é um velho, cansado, ultrapassado. E acha que nada vai mudar. E que vai poder viver sempre dentro da bolha dele. Uhum. Não consigo filmar essa parada aqui. Quem era pra eu... Tá, não posso ficar muito longe daqui. Estar ouvindo isso. Então escuta só isso. O Saburo é um déspota. Nossa, champanhe é decente. Paladar da aprimorado? Não, numa visão de preço. Relaxa que você bebe do mesmo quando voltar pro mundo real. De um mundo que pode nunca ter existido. Vai. Anos que não nos vemos pessoalmente. E aposto que não vai acontecer agora. Leia essa documentação, por favor. O biochip precisa de um armazenamento específico. Você tem que fazer Valeu. Isso. Agora... Ouviu isso? A documentação do Relic deve estar por aqui. Dá uma procurada. Já chega. Eu escanei o banco de dados na hora certa. Desculpa a demora, às vezes negócios são bem idiotas. Nem demorou. Nem deu tempo da sua barba crescer. Tá tudo bem com você? Você parece meio tenso. Vai passar, só dá um tempinho. Eu posso te ajudar com isso, mas com uma condição. Você quer impor condição pra mim? Só uma. Se concentra. Em mim. Tem doce ainda?
Da outra vez foi bem divertido. Quarto criado mudo. Eu tive uma ideia. Volto já. Porra, não consegui fazer nada, velho. Pera aí. Vou ter que retroceder, mano. A parada aqui. Caralho, as câmeras estão com tecnologia nova. Sensor de movimento, ativadores de calor, e aí? Consegue neutralizar tudo isso? Porra, mas é óbvio. Só tenho que entrar na sub-rede. Torres automáticas, scanner top de linha, todos os sistemas ligados no servidor. Dá pra desligar tudo? De fora? Impossível. Tenho que entrar a ver como estão conectadas com o sistema. Firmware do alarme é novo, mas uma galera de um sistema informático falou que ele não segura muita coisa. Vou gerar as chaves, dá pra forjar as leituras. Uhum. Parece que o sistema de segurança tá conectado à sub-rede do hotel. Ok. A gente precisa do cabeça chata, senão não dá pra apagar o sistema. Não dá pra se virar sem ele? Não, pelo menos não consigo pensar em nada. Eu escanei. Maluco aqui, já escanei. Também. Nossa, essa manga chupava teu caroço. E aí, tá assim? Aí. Fica à vontade, eu termino logo, logo. Ultrapassado. E acha que nada vai mudar. Ele vai ter medo dele. Bom, aqui que eu não tô conseguindo achar. Que nem existe mais. De um mundo que pode nunca ter existido. Faz 20 anos que não nos vê. Um banco de dados e ouro na hora certa. Como é que é a hora certa? É nele? Vamos pessoalmente. E aposto que não vai acontecer agora. Leia essa documentação, por favor. O biochip precisa de um armazenamento específico. Você tem que fazer. Valeu. Isso. Agora chega. Desculpa a demora. Às vezes, negócios são bem idiotas. Acho que era aqui, né? Nem demorou. Nem deu tempo da sua barba crescer. Tá tudo bem com você? Você parece meio tenso. Vai passar. Só dá um tempinho. Eu posso te ajudar com isso. Mas com uma condição. Você quer impor condição pra mim? Só uma. Se concentra em mim. Tem doce ainda? Da outra vez foi bem divertido. Não é. É nele.
20 anos que não nos vemos pessoalmente. E aposto que não vai acontecer agora. Leia essa documentação, por favor. O biochip precisa de um armazenamento específico. Você tem que fazer isso. Valeu. Agora chega. Vai deixar o... Preso numa visão de mundo ultrapassada que nem existe mais. De um mundo que pode nunca ter existido. Faz 20 anos que não nos vemos pessoalmente. E aposto que não vai acontecer agora. Leia essa documentação, por favor. O biochip precisa de um armazenamento específico. Você tem que fazer isso. Agora chega. Desculpa a demora, às vezes negócios são bem idiotas. Nem demorou. Nem deu tempo da sua barba crescer. O som some. Tá tudo bem com você? Você parece meio tenso. Vai passar, só dá um tempinho. Eu posso te ajudar com isso, mas com uma condição. Você quer impor condição pra mim? Para o senhor cumprir isso? Negócios, tio Solken. Negócios são. Tio Solken. Desculpa a demora, às vezes. Negócios são bem idiotas. Nem demorou. Nem deu tempo da sua barba crescer. Tá tudo bem com você? Você parece meio. Cadê o telefone? Sumiu, velho. Tem. Está na fase de teste. Veremos se não tarde. Pai, ele está muito ligado nesse projeto. Escuta. Só isso? O Saburo é um déspota. Cheio de mofo que está fora da realidade. Preso numa visão de mundo ultrapassada. Que nem existe mais. De um mundo que pode nunca ter existido. Faz 20 anos que não nos vemos pessoalmente. E aposto. Achei que tinha uma. Nos vemos pessoalmente. E aposto que não vai acontecer agora. Leia essa documentação, por favor. O biochip precisa de um armazenamento específico. Você tem que fazer isso. Agora chega. Desculpa a demora, às vezes,
Negócios são bem idiotas. Nem demorou. Nem deu tempo da sua barba crescer. Tá tudo bem com você? Você parece meio tenso. Vai passar. Só dá um tempinho. Eu posso te ajudar com isso. Mas com uma condição. Você quer impor condição pra mim? Só uma. Se concentra em mim. Tem doce ainda? A outra vez foi bem divertido. Quarto, criado mudo. Eu tive uma ideia. Volto já. As câmeras que eu... Eu peguei. Muito bom, mas não perde tempo. Só um minuto, eu tô à procura da batida perfeita. Ai, você vai gostar dessa. Carregado, segurança ligada. Bom saber, na real. Quando entrar lá, não esquece do ferro. No manual diz que o chip tem que ficar em temperatura controlada. O relic precisa de refrigeração. Então o chip tem que ficar no congelador? Isso, senão acaba estragando. Beleza, liga o sensor de camadas térmicas no editor. Vai facilitar para encontrar onde o Yorinobu colocou o chip. As camadas térmicas agora estão desbloqueadas. Para alterar entre elas, aperte... CD. Warui Kome, senti falta de você. Eu sei. Aqui. Caraca, que trampo, hein, mano. Eita porra, um Donaris. Parece que o senhor Arasaka queria muito comemorar. Você achou mesmo que o chip tava lá? Sem chance, gelado pra cacete e instável. Mas valeu a tentativa. Tá. Verdade, eu termino logo logo. Esse programa ainda está na fase de teste. Não dá pra colocar no mercado ainda. Veremos se não tarde. Fala com seu pai. Ele tá muito ligado nesse projeto. Tá bom, peguei a leitura de calor. Combina com o espectro no registro. A maleta do Yorinobu tá aqui. Isso é certo. Uhum, pode deixar. Bom trabalho. Ó, foi escondido. Temos tudo o que precisamos. Agora sai do editor. É só uma geladeira chique. Certamente pode te explicar os riscos envolvidos. Meu pai é um velho, cansado, ultrapassado. Passa aí, o X. E acha que nada vai mudar. Conseguiu tudo o que precisava? É, consegui. Valeu, Juri. Tá tudo certo. Até mais, T-Bug. Hoje foi um bom dia. Até mais. Vou excluir o cache e os seus dados. Você nunca esteve aqui. Entendeu?
Nunca tive aqui. Não precisa. Vou colocar na conta da Abby. Aparelho portátil para mexer com as NTs. Suas calibragens estão configuradas. Não é tão sofisticado como o que tem aqui, mas quebra um galho. E te coloca fora de perigo. Esperta. Por falar em perigo, sabe o que eu vejo quando olho para vocês? Gente morta, andando, falando. Tá tudo. A gente precisava da gravação, Juri. Essa ND praticamente faz todo o trabalho. Essa ND vai ser a nossa morte. Sério mesmo. Se a Arasaka descobrir que você tá com isso, tu já era. E eu também. Juri, relaxa. Ninguém vai saber. Porra, Evelyn. Sem atravessar. Se for assim, a cidade vai sempre vencer. Então toma cuidado. Claro, pode deixar. Então, a gente já se fala. Entendeu? Vem comigo. Bora. E aí, o que você acha? Agora entendi como você sabe tanto sobre o Yorinobu. Ah, é simples. Esse tipo de homem fala pelos cotovelos. Então é só sexo mesmo. Ah, é só negócio. Tem certeza que o Yorinobu não espera isso de você? Ele não tem ideia, é sério. Anda muito ocupado com a Netwatch pra me dar atenção. Além do mais, mesmo se ele começar a suspeitar de algo, não tem importância. Não vai dar tempo de reagir. E você resolve isso, não é? Tá preocupada, não? A Arasaka vai passar o rodo em geral que negociar com o Yorinobu. E a lista vai ser longa, hein? E tá cheia de figurões. São ninguém perto disso. E de quem você acha que eles vão atrás primeiro? Dos manda-chuvas e assassinos corpes? Ou de uma bonequinha inflável como eu? Informação do Yorinobu, o chip, a ND do Compec, tudo tranquilo e favorável. Um serviço desses aparece um em um milhão. Obrigada. E a pegadinha, cadê? É muito bom pra ser verdade. Qual é a pegadinha? Tá com medinho? Quer pular fora desse esquema? Eu quero saber se você sabe o que tá fazendo. Se não tá me mandando pra uma roubada pra eu tomar no meio do cu. Vê, eu nunca ia te foder assim. A gente tá nisso junto, né? Poxa, confia em mim nessa. Tá. O que foi agora? Vê. Faz isso por mim, quer dizer, só pra mim. Sem dividir a grana com ninguém, sem intermediário. Sem o Dex. Tu quer foder o nosso canal? Eu sabia que tinha treta. Dex é só um intermediário. E a essas alturas, um inútil pra caralho. Evelyn, fuder com o canal é furada. É a única regra que os mercenários dessa cidade conhecem. E seguem. Mas se pensarmos bem... Pouco importa. Um erro desses vai custar tua reputação. E sem ela, você não é ninguém. Tem certeza que quer fazer isso? É melhor você perguntar isso pra si. Quer mesmo passar o resto da vida estourando rapineiro? Ou virar lenda da noite pro dia? Uhum. É com você. E aí, sim ou não? Sim ou não? Vou pensar. Tu quer foder o nosso canal? Eu sabia. Dex é só um intermediário. E a essas alturas, um inútil. Evelyn, foder com o canal é furado. Mas se pensarmos pouco bem... Pouco importa. Eu achei, tio. Tem certeza que quer fazer isso? É melhor você perguntar isso. É com você. Eu agachei. Se eu concordar, não vai sair barato, com certeza. Eu sei.
O que você decidir vai ficar só entre a gente. Posso te oferecer 50%. É de beça pra fazer o que você quiser. Eu vou ter que sumir da cidade. O Dex não perdoa quem fode com ele assim. O Dex não é o único canal da cidade. Mas a minha oferta é a única que vai ter. Eu vou ter que pensar. Quando acabar de pensar, me liga. Vou te mandar o contato. Formou. Boa sorte. Pode ir. Preciso falar com a Juri. Ok. Quanto? Ah, não. Eu quero pelo menos o dobro. E que manda aí, Silvia? Certinho? Até que a gravação da Evelyn no Compec valeu o nosso tempo. Bacana. A T-Bug ligou. Já tá fazendo dela. E o cabeça chata? Nada ainda. Mas relaxa. T-Bug disse que não dá pra pegar o chip sem o robô. Então, dá o trabalho, se eu ver. Boa. Uma chamba pro Dex. Encontre-se com Jake. Ligue para a gente do Militech Bloodstead. Não é que eu... Falei com a cliente. Quer me mostrar o... Pode vir quente, neném. Que tá pegando? Que tá pegando? Pulseira. Olha só essa. Poçando, tá poçando. Não, não quero nem ouvir isso. Onde eu vi mais coisa? Eu vi mais coisa aqui. Aqui. Não. Onde que eu saio? Por aqui? Opa! O encontro foi bom? Muito. Aí, Mateu, tu conhece bem a Evelyn? Ah, de passagem. Ah, que isso. Eu não vou cair nessa. Talvez isso ajude. Em quê? Você não me deve nada. Ou você quer outro drink? Caralho. Ainda tenho mais umas perguntas. Olha, se quer saber da clientela do bar da Lizzie, vai você perguntar então. Entendi. Valeu. Aí, só por curiosidade, esse nome, Lizzie, é o nome da dona? Não foi sempre assim, não. E é uma história meio barra. Agora eu quero saber. A Lizzie verdadeira tinha uma boate de strip aqui. Daí o nome Bar da Lizzie. Pagava bem as meninas, plano de saúde, seguro, a porra toda. Enfim, era um lugar maneiro. Essas histórias de uma época de glória. Lembranças boas regadas à morte e álcool. Um drink longo ajuda a engolir uma história comprida. E o que deu errado? Os garras de tigre mataram a Lizzie. Um tigre bateu tanto numa garota da Lizzie um dia que ela largou o aço nas bolas do cara. No dia seguinte, a gangue toda apareceu. Acabou pra Liz. Os tigres deram esse lugar pras Mox no fim das contas, não deram? Tipo isso. As Mox tiveram que fazer um acordo com eles. Felizmente, elas tiveram cabeça, se organizaram. A chefona agora é a Suzy Q. Mas a placa continuou, como homenagem. E o lugar bomba até hoje. Tá bom. Valeu. Tá na hora de vazar. Valeu, irmão. Então, Mo, tô com um probleminha. Cliente apelou? Quer dizer, não pagou? Fala com as meninas na porta. Elas resolvem. Não, é...
Uma amiga minha. Ela trabalha na Rua 8? Uhum. Isso aí na nossa área não, amiga. Eu sei, mas ela quer sair de lá. Prefere largar o trampo lá e vir pra cá tempo integral. A treta é que o cafetão lá não deixa ela sair. Diz que se tentar, ele vai danificar a mercadoria sem nem pensar, sacou? Qual o nome? Não, qual foi? Sai pra lá. Sei lá, não tô muito ligada na dele. Mas uma galera aí chama ele de Fred Látex. Tosco, tô sabendo. Beleza. Fala pra sua amiga. Aquele lugar novo, foda. Mas é problema. A gente foi lá ontem. Putz, me deu um branco. Fred Látex. Tá afim da novidade? Ai, ainda não. Aquela grana era pra tirar a gente daqui, caralho. Mas sempre tem uma próxima. É, fazer o quê? Caralho, o lugar é um labirinto, mano. Quanto? Ah, não. Eu quero pelo menos o dobro. O pago é muito labirinto. Peguei um jaquetão. Nada aqui. Por quê? Alguma coisa lá atrás de mim? Tá, que eu voltei pro bar. Tá bom. Dá pra eu tomar banho no meu chuveiro, é? Mano, tô pegando muito drop. A vida é cheia de decepção. Eu tô falando com quem aqui? Há quanto tempo? É, você sabe, é a vida, né? Mano, o bagulho é um labirinto, hein? Quer dar um pulo lá em casa? Pra gente tomar saideira? E esse rostinho bonito aí, hein? E esse rostinho bonito aí, hein? Ah, achei que dava pra pegar um jaco. Tá não. Pode entrar. A rolê. Eu tenho que me encontrar com quem?
Ah, uma chamba pro Dex. Aqui não tá aparecendo não. Onde é que eu encontro o Jack? Ah, não. Tem que arrombar essa porra aí, não? Tá 700 metros, mano. Eu preciso pegar um carro. Tá atrás de mim, é sério? Já tá no teclado, é uma desgraça. Sem ralar, mano. Aquele bagulho azul ali. Ah, viagem rápida. Olha, finalmente. E é tênis para nós. Demorei muito. Minha madre sempre dizia que a paciência vale a espera. Uhum. A T-Bug deu sinal de vida? Trocaram uma ideia? Ela já está ligada, pilhada para trabalhar com Dex. Já está se arreitando. Eles se conhecem. Já chambearam juntos antes do Dex dar um tempo. Uma arte? Porra, que belezinha. É, foi baratinha. Descolei com o trampo da Dorset. Duvido que você tenha descolado grana pra uma fera dessas, mesmo usada. Bueno, precisei de um empréstimo, pero muito pequeno. Mas valeu a pena. Então o Dex já pagou o robô dos corpos pros Maelstroms. Mas duvido que os malandros vão passar pra frente. Ele pagou adiantado? Ih, cara. Bueno, sei lá. Bora pegar esse lance. Já tem um plano? $10,000? Eu não tenho 10 mil, mano. Oi! Duvido muito que vai ser de boa. São os caras da Maelstrom. O mundo das gangues não é complicado. Só os fortes sobrevivem. Quem não fode... Acaba fodido.
Então, vamos pro covil do Léo? Vamos atrás desses putos. Bueno, bora bater na porta deles. E ver se eles atendem. Na Chamba Products. Veio esses borgues de merda. Tinha que ser eles. Como assim você passa por mim assim? Olha os Valentinos, por exemplo. Eles chegam em Deus e la Santa Madre. Valoriza na honra. A gente sabe o que eles querem. Ou eles conseguem o que emputece eles. A Elstro, a gente nunca sabe. Protocolo, controle da câmera. Era aqui. Acontece. Obrigado. Vamos, mostra que a gente está aqui. O que eu tenho que fazer? André Dilma, temos que terminar isto. Vamos ver, tá esperando o quê? André Chuba, temos que terminar isto. Como é que eu passo para outra câmera? Tá gravando. Vamos ver, tá esperando o quê? Tá quieto, irmão. Vamos ver, tá esperando o quê? Cara, como é que eu saio dessa porra agora? Vamos ver, tá esperando o quê? Vamos ver, tá esperando o quê? André Chumba, temos que terminar isto. Como é que eu saio daqui, véi? Vamos ver, tá esperando o quê? Eu tô querendo sair daqui, carai. Tá. Isso. Pra destruir os inimigos.
Vamos, Wayne. Tá esperando o quê? Aí eu faço o quê agora? Hã? Só dá essa porra de distrair inimigo, mano. Eu já fiz. Vamos ver. Tá esperando o quê? Aí eu faço o quê aqui? Te conheço não. Quero falar com o Royce. O Dex mandou a gente. Na sala principal. Nós tava esperando. Maneiro, cafofo. Falta um verde. Mas beleza. Sim. Os caras estão preparados por debaixo. Nunca vi tanta segurança numa fábrica de papa antes. Equipamento do carregamento roubado. Vamos lutear, né, mano? Tá esperto no refém deles, o Royce? O Dex deu o papo. Falou que o maluco é especial. Minas, parce, no meio da cidade. Tá rolando. Será que eu sou Zé Lutinho? Ou algo assim? Muito Zé Lutinho, não sou pouco, não. Mina antipessoal, quebra estilhaço direcional, tudo que eu gosto. Sutil. Cálmate, estou tentando assustar a gente. Caraca, que ignorante, hein, mano. Vou ficar aqui primeiro. Vai ter uma carta. O bagulho ali na minha cabeça. Ah, dá quanto loot. Não faz loot assim não, mano. Ó. Tu vem?
Pera aí, irmãozinho, deixa eu só pegar mais uns loot aqui. Bem, não é pra testar, nem provocar, nem fazer nada com eles. Tá bom. Relaxa, bem. Lembra que a gente tá na área de Angels. O que tu quer? Eu vim encontrar o Royce. A gente tem um rolo pra fazer. O senhor Royce tá ocupado agora. Tu vai falar é comigo. Tem um robô contigo. Modelo MD-0D12. Uhum. Chamam de Cabeça Chata. Qual é? E tu com isso, porra? Um cara que eu represento já pagou pro Brick. Só vim fazer o frete. Se precisar, eu falo direto com o Royce. Nada. Tu fala é comigo. Dum dum, parça. Dum dum. Agora pro sofá. Senta. Tá bom. Tem que ter, irmão. Ah, tu também, malandro. Tô de buenas. Tá difícil, porra. Senta na merda do sofá, caralho. Me obriga. Então é pra já. Senta a raba, senão largo o aço na fuça. Porra, Jack, o que que custa? Primeiro, não gosto do jeito que esse mano fala. Segundo, de culo sentado a gente vira alvo fácil. Senta a raba, senão largo o aço... senta aí. Avisei que ia dar merda, peró. Esse foi a da lataça. Massa, então. Aí, bora relaxar um cadinho. Dá uma bola. Valeu, tô de boa. Como que não me droga, princesinha. Mua. Esses caras é tudo igual. Tá aí. O Cabeça Chata, modelo MT-0D12. A Militech não vai vir atrás disso? Que se foda, deixa eles tentar. O nosso programa tirou o número de série e as travas de acesso. A parada é sua e de mais ninguém. Mostra. Se é o que tu quer. Todo tunado essa parada. Blindagem de camuflagem termo-óptica dinâmica. Imersão cognitiva total e controle Raven. Envenenado. Os atuadores são protótipo feito de liga de titânio, vanádio e Kevlar. E saca só. Vínculo integrado completinho. Quando a aranha subir na parede e se pendurar no teto. Uhum. Cuidado pra não golfar. Então, diz aí. Calma. É, vamos levar. Na moral, fechou então. Cadê as grana então? Já tá com o Brick. Tá tudo acertado. Já tá com o Brick, ó. Tu tá vendo algum Brick por acaso, porra? Hein? Pega leve. Tu não quer mesmo que eu banque essa parada duas vezes, né? E quem caralho tu acha que é pra dizer o que eu quero? Tu paga duas vezes, porque eu falei pra tu pagar duas vezes. Beleza, tu quer o Cabeça Chata? Então já pode ir passando o Zedinho. Já que tu recebeu os Zedinhos, tu podia bem dar um desconto pra gente. Descontão, aliás. Desconto de cu é rola. Tu nem falou quem te mandou. Pra quem tu tá trabalhando? É pro Dexter Deschon. Dexter Deschon! O gordo escroto que arrombou na barra metade da Pacífica! Esse puto tá vivo! Sim, vivo e bien. Ele mandou, tá bom. Então tu vai considerar minha oferta?
culpa? Nem que tem, xingados! Peguei uma ratazana! Carregarei! Vamos! Fuera, puto! Carajo! Estamos presos! Pegue o equipamento! Controle e robô! Ándale! Eu peguei? Ah, por que que eu não pego? Precisamos descobrir como dar no pé. Tá. Aí sim. Peguei tudo, o robô e o controle. Então vamos. Enquanto uma... Isso me errou. Agora bora, mas... Precisa de ar fresco. Ai, abri, meu querido. Produção. Achei que tu se amarrava em carne. Não tinha nem outro caminho. Ai, como é que é esse daqui? Cadê ele? Ah, não, pera aí, eu entrei aqui. Ah, tá. Rápido, se esconde. Não deu aquele flash. Sério? Tem um cara ali embaixo. Tem dois, eu acho. Tem. Estão de olhos nesse lugar. Cuidado! Onde apareceu? Rápido, se esconde. Senhoras e senhores,
Jack Will! Maluco. Aí, meu querido. Já, tinha um cara bem aqui, velho. Não sei quem tá botando fogo em mim, velho. Esse bagulho tá chato.
Sai daí, mano. Pô, o cara não sai dali, velho. Caralho. Maluco, atira aí. Caralho, cadê a porra da minha munição? Caralho, não é isso que eu quero. Caralho, demora demais pra carregar, meu pai. Essa porra da saída. Sem dever, sem corpos na nossa cola. E o cabeça chata é nosso. É. O na chamba das boas, B. Boa.
Não dá pra negar. Sempre tenho razão. Pode escrever. Eu amo essa cidade. Uma cidade cheia de oportunidade e ódio fraternal. Não, tu leva uma bala, não. Perdida ou não. Mesmo assim, você acaba no estouro e as ruas vão parar. Vão lembrar. É só vitória. Tu ganharia uma montanha de adinhos se fosse Bolt. É mames. E agora, Jack? Mames. E mames. Agora eu volto, acho a Misty. E a gente faz alguma coisa pra me animar de novo. Quase rodamos bonito lá atrás. Não tinha pra onde correr. Você ficou com medo lá? Achou que não ia conseguir? Não, nem penso nesse tipo de merda. Me mames. Mas fico feliz de ter acabado bem. Não esquece de avisar o Dex que descolamos o brinquedo dele. Adiós. Adiós. Manda aí, Silvia. Certinho? Peguei o robô. E como é que foi? Rolou alguma treta? Muita. É aquela sacada da Militech. Tá, é óbvio que rolou treta. O Royce estava cagando pro que tu e o Brick combinaram. E como é que tu desenrolou? Botou aquela corp na jogada? Fiz tudo sem a Militech do meu lado. Eu não quis arriscar. Então como é que tu fez o Zé Cu do Royce te passar o cabeça chata? Da única forma que eu sei que funciona. Na base da porrada. Tu é o cara mesmo, hein, Silvia? Tudo preparado. Pronto pra ir. De qual vai ser agora? Agora rola o trampo pelo qual eu te contratei. Pegar esse biochip. A gente continua esse papo lá na Afterlife. Te vejo lá. Show. Daqui a pouco eu tô lá. Valeu, Silvia. Ok. Boa. Essa parada aqui. Caralho, peguei uma par de arma, tio. Diferente esse aqui. Qual que é melhor? É esse? É melhor. Certo? Sala tecnológica. Ok. Vou pegar uma sopa lá da hora. Eu preciso dar uma olhada. Não é... Agora,
Neutralizar fará reflexos, moral, inteligência. Quatro. Pegar esse, bens raros. Certeza. Tá equipado. Certo, e aqui eu quero equipar qual é essa lá da 90 e... Quatro dano físico. Tem 2 por dano por segundo, né, mano? Vai ela. E não tenho mira também. É melhor do que essa, né? Essa é quanto? Cibernética, acho que não tem nenhum item. Bloqueado. Bloqueado. Já porra nenhuma. Bloqueado. Agora a gente vai pra onde?
Você vai descobrir amanhã. Te quero muito, mamá. Até que enfim, Manito. Como anda, Mama Wellis? É, tu sabes. Preocupada comigo. Ela não ajuda, entendes? Quer saber se eu não tô apodrecendo no lixão, como a maioria dos Wellis? Isso já tá me desgastando. Quanto mais falo que está tudo bem, mais sinto que tô mentindo. Mas isso acaba depois de amanhã. Afterlife, lá vamos nós. Afterlife tem um nome bem conhecido por aí. É mesmo? Alguns dos maiores bicos dos clãs nômades são planejados bem aqui. Não me surpreendes. Não tem lugar melhor em Night City para isso rolar. Pronto para perder o cabaço? Vamos. Sabia que isso aqui era um necrotério? Mas quem diria? Não é? Bem antes da nossa época. Isso aí, quando ainda faziam enterros bons. E quem seriam vocês, palhaços? Sou V. E esse é o Jack Wells. Ah. Tá, eu lá te conheço. Já vai conhecer. Viemos atrás do Dex. Fala, Dex. Dois bunda suja aqui falando que marcaram contigo. É? Então tá, beleza. Ele pediu pra esperar um caso. Vão tomar ali uma no bar, sei lá. Tá passando dos limites, amigo. Vou dar porrada em você, hein. Ele tá bem aqui. Apitando. Escute. Dá pra imaginar. Susan Forrest. Boa, boa. Talvez até o Morgan Blackhand. Parece que acabou. Aí. Tá vendo aquela coroa ali? É a Road. Melhor canal de Night City, irmão. Ué, achei que era o Dex. Quando o Dex ainda cagava merda nas fraldas, a Rogue já tava na pista. Ela que é a dona daqui. O que vocês querem? Tô contigo. Duas tequilas da clássica com toque de cerveja e na pimentinha. Duas doses Johnny Silverhands pra já. Na mosca, chica. Aí. Alguém fez o dever de casa. Parece que o cachorro comeu o meu... Tradição. Os drinks homenageiam os fregueses. E se eu quisesse um drink com o meu nome, o que, que eu faço? Vê se morre. De um jeito estiloso pra caralho. Melhor ainda numa operação. Ah, que beleza de tradição. Um preço bem alto pra um drink. Ei, conta chega pra todo mundo, né? Por que não conte, tipo? A nós, na Série A. Por isso eu brindo. Aliás, me chamo Jack Wells. Já quer anotar a receita? Pode ser. Doses de vodka com gelo, suco de limão, cerveja de gengibre e, o mais importante, uma pitada de amor. Tô loucão já. Dessa eu vou lembrar. Olha aí os novos brinquedinhos do Dex. Só trabalho, nada demais. O senhor Deschon vai recebê-los agora. Adoro ficar à toa, sentir a vibe, mas... Sorte temos aí. Uma reunião importante. Valeu. Ai, eu tô chapado. Por aqui. Engraçado. Caramba, mano. É grande. Tu malha? É. Eu também, no ringue. Tu faz alguma merda exótica?
Kenpo? Ninjitsu? É. Tu acha que consegue me derrubar? Tô aqui. Este pinche tipo. Cadê os drop, mano? Excelsior, essa porra aí mesmo. Edinho gostoso e delícia na mão, aquele padrão. Valeu. Olha, se não é o seu ver. A família inteira no mesmo lugar. Ha, finalmente. Primeira vez no mundo real? E o cabeça chata? Vamos ver esse troço. Tá bacana. Senta aí, galera. Fica à vontade. Cabine sagaz. Da prova de som? Jack. Olha só, Sr. Wells na área. O lance aqui vai ser um assunto bem confidencial. Mas se acharem que tá tudo certo, eu queria começar perguntando umas coisinhas pro seu ver. A Evelyn Parker? Como é que rolou? Não podia ter acabado melhor. Na real, ela até me fez outra oferta. Outra oferta? Aham. Do tipo onde a gente tira o intermediário e divide o prêmio meio a meio. É o quê? Tirar o intermediário? Porra. Essa é nova. Cliente é foda, nunca aprende, né? Obrigado por compartilhar isso, de verdade, a seu ver. Tá vendo aí? Confiança. É fundamental para que qualquer parceria seja duradoura e frutífera. Achei que você fosse ficar puto e perder a linha. Vivi em Night City por muito tempo para perder a paciência com tudo que os amadores acham que podem fazer. A Parker não é a primeira e, porra, não vai ser a última a fazer isso. Apreciação não vira Edinho, e a Evelyn ofereceu bastante. O B só está falando como é, Dex. Não se preocupa, não. A gente vê no que der. Que tal a gente repassar o plano? O que, que tu tem pra gente, Dex? Isso. Tá, vamos vendo o que vai dar. O Dex e eu já deixamos tudo no esquema. Essa operação vai ser mamão com açúcar. Explica isso aí. Quero ouvir. Delamain vai largar vocês na entrada do Compec Plaza. Daí vocês entram na boa com as identidades falsas. Depois a Bug vai ajudar a invadir a subrede do hotel. Eu e o Cabeça Chata ajudamos. E pra finalizar, vocês vão invadir a cobertura do Yorinobu e roubar o Relic. Não preciso nem falar que é pra ir na surdina, né? Sem morte, de preferência. Durante a parada toda, a T-Bug vai ficar na escuta. Essa é a hora que tu tira as dúvidas. E como a gente entra na cobertura? O Yorinobu não anda com proteção. A parte difícil vai ser a segurança da cobertura. Se a gente quiser desativar, vai ter que neutralizar o morador do Compec. Um trilha de elite que monitora a subrede do hotel o tempo todo. A parada é que não tem como entrar pelo covil desse morador pelo lado de fora. Espera. Tu quer que a gente entre num quarto que tu não consegue entrar? Acredite quando eu digo que tá tudo planejado. A T-Bug já resolveu isso. É aí que o Cabeça Chata entra em cena. Você vai ter que levar ele pros vãos de ventilação, guiar até o morador e forçar ele a... dar uma pausa. O Cabeça Chata fica lá, plugado no morador. Mas graças a isso, eu vou poder estender o tapete vermelho até a cobertura. Mais alguma coisa? E essas novas identidades, qual é o nosso disfarce? Olá, Ramon Vitorino. E você, Harry Conwell. Ramon? Beleza. E a desculpa para estar mostrando? O mesmo de sempre, negócios de armas corpos. Se alguém perguntar, é para uma reunião aí com o encarregado da defesa da Arasaka, Hajimetak. Mais alguma coisa? O transporte é um Delamain?
a maior empresa de táxis de Night City. Nada mal. Deixalzinha aqui só trabalha com coisa top. E Delamian é uma delas. Quem precisa de um motorista de táxi esquisito quando se pode ter uma IA limpa que te leva do ponto A ao B com estilo? E como ele tem permissão para operar todo ano, ainda é um mistério. Se tudo correr conforme o planejado, Delamian traz vocês de volta. Se der chabu, ele vaza pro esconderijo. Que fica? No motel Notel. Lugar tranquilo, ninguém pergunta nada. De lá a gente decide o que faz. Mas duvido que isso vai ser necessário. Mais alguma coisa? Tá, acho que já saquei tudo. Perfeito. Não pergunta. Sim. Quando vamos falar do motivo que nos trouxe para cá? Agora é uma boa hora. Carne nova ganha 30%, sempre. Mas vou abrir uma exceção nesse caso aqui. Vou botar 40 para jogo como um bônus pela tua sinceridade, Vera. Valeu, Dex. Mas o Edinho nem é o mais importante para mim. Interessante. E o que viria a ser o mais importante? O que importa é o desafio, sempre. Olha só a nossa juventude botando os velhinhos no chinelo. Última coisa, o Compec tem uma política de ferro zero, detectores, a parafernália toda. Então é melhor deixar o chumbo no carro e levar o cabeça chata pra dentro na caixa dele. Arranjei uns uniformes pra vocês se misturarem também. Delícia. Valeu, Bug. Então, não quero parecer muito apressado, pero quando a gente recebe o Zedinho? Tudo depende do desempenho da senhorita Parker. Mais uma ou duas semanas no máximo, eu diria. E o que, que a gente faz enquanto espera? Fica aqui coçando o saco? É só esperar na surdina, porque o tiozão da Arasaka tá na atividade. O cara da Grécia dizia que a vida é um banquete. Não precisa ficar com sede, mas também não é pra encher a cara. Sua carruagem aguarda. Minha deixa pra dar o Delta. Me preparar pra plugar e ajudar vocês à distância. Mais alguma dúvida? Última chance. Valeu pela ajuda lá na Toca dos Rapinas. Quanto menos abutre na cidade, melhor, né? A prefeitura tinha era que agradecer. Você e o Dex já se conhecem há muito tempo? Por quê? Sabe como é? Cada um fala uma coisa. Tudo que escutamos é uma opinião, não um fato. Marco Aurélio, se não me engano. Você e o Dex filosofando. Faz sentido se darem tão bem. E esse plano? O que, que tu acha? Que vai dar certo. O suficiente pra eu comprar um chalé em Creta e nunca mais ter que botar os pés no ciberespaço. E tu me manda um cartão postal de lá? Sem querer ofender, mas eu vou cortar todos os laços. Preciso começar do zero. Tranquilo, sem perguntas. Mãos à obra. E aí, então tá. Tudo certo para irmos? Só preciso resolver uma coisinha. Sem problema. Te encontro no Delamain. Só não se esqueça do uniforme. Uhum.
Petroquena, porra, tu és. Pega o trabalho dos corpos, nem seu pai pega a mãe. Qual é a diferença? Pode ver. A puta me passou informação pela metade de novo. A gente já sabe como eles estão. Cheio de arma. Só falta saber quantas cabeças tem naquele buraco. Vai dar tudo certo. O Sean é nosso amuleto da sorte, né, Sean? Calma aí. Vai que ele responde. Melhor se concentrar no trampo. A gente manda os drones pro Mir pra garantir que não vamos se enfiar numa enrascada bizarra. Eita porra! Algum problema? Não, só quero pegar essa parada aqui. Tudo tem seu preço, né não? Tá cheio. E o Zedinho? Quem é que vai pagar? Os da rua, sei. Tá de quem? Nada não. Oi, oi. Sentir o cheiro de Edinho na rua, esperando alguém. Isso é todo chorinho e merda. Eu tinha um amigo que trabalhava na área sanitária. Entrei nessa porra. Foi lá, né? Por aqui? Não tô por aqui. Onde é que eu entrei nessa porra? Acabou que é isso daqui. Vou pra cá. Onde anda? Opa, irmão.
que é pra fazer? Como é que eu chego ali, velho? Que estufa! Sai dessa merda. Pera, toda vez que eu volto aqui tem loot. Deixa eu ver aqui pra onde eu... Pesa-me el culo! Tá bom. Quer alguma coisa? Tá aqui... Caralho, 25 essa camiseta aqui? Bom. O que eu tô fazendo aqui? Sei lá.
Não, mas eu não sei pra onde que eu vi essa porra. Vamos por aí, pega. Hoje chega e amanhã nós jogamos mais.